Altri tre session ne fanno, bravo, buff su. Cost index simple. Browse direita, flap 1, 65 toneladas, 66 ficar com a margem, 44, 47, 48, 52. Flap 1 na direita. Sete, quatro, oito, cinco, dois. Thrust reduction acceleration 4297. Pista como sempre. Brasília é foda. 297. Limoges, nós vamos. Luvisão não Z35. Próximo era via o Persolo 24. De Mavio.
Conferir a rota. Restrições 90. Top of descent. E final. Um ano e segue pra departure. Então a gente vai sair pela Nivea no Bravo. Decolagem 4 e 100, inicia a curva direita com o Lviv, distrito 090, e vai seguir até Mavri, Mugis. Nenhuma restrição, tranquilo. A gente está na posição 30, posição 8. Vou fazer o push com a cauda esquerda, cauda direita, né? Segue na Romeo, uniforme, até o ponto de espera da pista. Uno direita aqui, né? Uno direita na uniforme aqui. As previsões meteorológicas para a rota, nós estamos com Brasília 110 com 9 nós, Cavoc 21, 1021. Chegando lá, tá tranquilo, 24 graus, 1022. Mas tem alguma coisa de fechamento de pista, só a 10 e a 28 que tá fechado no Galeão ainda, pra caso a gente alterne. Só para nossa alternativa, a gente está com alguns procedimentos que não estão em operação. O ILS Tango da 09 direita está funcionando, então a gente mantém ele para caso a gente alterne. São esses as mais informações do motor. Então já podemos pedir. Vamos para o checklist. Oxygen test, nave transfer switch on, home auto, window heat on, pressurization mode selector is auto, flight instruments heading it's 197, altimeter is 1021 check. Flight instruments heading okay, engine start levers cut off. Ground to cockpit, please show me where you want to go, sir. Ground to cockpit, tow is driving up. Ok, all doors and hatches are closed, ready to connect. Caralho, por que tá tão alta essa merda? Rádios. Sound. Radios. Então. A gente tá sem tráfego aqui, vou subir direto. 360.
lá desse lado, acostumando aí. Snow is now connected and bypass pin is secured. Please release parking brake. Checklist. Before start, flight deck door is closed. Let's check again. Taxi takeoff brake check, flight seat belts and anti-collision lights. Seat belts on, anti-collision lights on, and parking brakes. Released. Starting pushback now and you may start your engine. Okay, see. Started cutout, start engine 2, timer, start. Operation completed. Please set parking brake. Parking brake set. Disconnecting tow. Please stand by. Start checklist, dual engine start, generator is on, HIS off, APU off, engine start is continuous, recall is checked, engine start is idle, flight controls, okay, don't check I, guardando sua liberação. Tow is now disconnected and bypass pin has been removed. Hand signal on your right, captain, see you next time, have a safe flight. Slow down.
hand signal. Left's clear, right clear. Acho que tem que só colocar um joystick aqui. Steering. So only 4 or 5.
our takeoff checklist. Flaps warning, realigned, stabilize the tree to 8.5 ton units. For takeoff checklist completed. Só Brasil, né? O dois, só isso, não tem colagem de pistão no direito. And toggle. Coming up. Four thousand. Speed flaps up.
position on field, power reference, sound stunner. Cross check. Standard. Standard. The takeoff checklist. Engine blades on, isolation, auto back sound. Let the gear up and off, flaps up, and no lights. After takeoff checklist completed, clear this restriction. First. Pressurization.